É o reforço e a manutenção da estratégia que temos vindo a desenvolver. Numa primeira fase foi preciso legalmente conter os perímetros urbanos, no sentido de não possibilitar que se continue a alastrar a mancha de alcatrão e de betão pelo concelho. Ao conter esses perímetros urbanos, também virámos o mercado para requalificar o que já estava construído, que estava também ao abandono, e portanto isso tem vindo a ser feito, essa requalificação urbana. Hoje são mais de 15 os parques verdes urbanos, com especial incidência porque não para agora, continuará a serem feitos esses parques verdes urbanos, e por isso mesmo é para nós muito importante toda esta intervenção que temos vindo a levar a cabo. Substituir o local onde porventura surgiam prédios, onde surgem hoje árvores e surgem hoje ambientes naturais perfeitamente requalificados. Por outro lado, também os corredores ecológicos, muito especialmente aqueles que estão junto às ribeiras, como é o caso destes dois bosques que hoje estamos a inaugurar, têm também a vantagem de tudo isto ser feito em conjunto com os cidadãos, em conjunto com a população. E por isso eles devem tomar posse disto que é deles, que é nosso, que têm de facto este valioso património numa transformação que temos que fazer, naturalmente, e eu diria que é transformarmos o PIB, o Produto Interno Bruto, pelo PIF, pelo Produto Interno de Felicidade. E é possível descobrir felicidade nas coisas simples. O ir à rua, o ir a um parque verde urbano, a ir a um bosque como estes, a ir junto ao nosso litoral, cada vez está mais requalificado. O ir ao parque natural, que está, de facto, absolutamente maravilhoso. Portanto, é todo um esforço coletivo que está a começar agora a dar os seus frutos, a dar os seus resultados, mas que vamos continuar a fazê-lo, vamos continuar nesta estratégia, que é uma estratégia que se tem demonstrado ser uma estratégia de sucesso.